back home to me, where rivers are running free, through valleys as far as the eye can see. I'll be waiting on you till you're in my arms, a place that you can call your home. Come back home to me, shelter from the storm. Oi pessoal, e aí, tudo bem? Como vocês estão? Aqui estamos todo mundo bem, graças a Deus. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estamos bem, né? Graças a Deus. E é isso aí pessoal, começando o vídeo aqui, colheita, né, ali de limão. Sim. Hoje. É isso aí, vamos estar colhendo alguns limão ali pro motorista, né, da van que traz o Ronier. Direto pede pra gente, mas hoje não pediu, não, mas a van tá apanhando, né, porque faz... Merece, né? Faz tempo que também não... Não dá pra ele ter limão. E tem muito limão ali, gente. Bastante. Aqui em casa tem quatro? Quatro pés de limão. Cinco. Tem cinco, um no final. Cinco pés de limão. Tudo farturento. Principalmente graças que a gente Deus vai colher ali pra ele, porque lá tem bastante limão. Tem que pegar um pouco, né? Esse dia tinha bastante, mas tava sem caldo. Agora, graças a Deus, tá cheio de caldo agora. É, aumentou. Isso, e já depois vamos estar mostrando a casa de madeira pra vocês aí, que muito tempo não acompanha aí a gente lá dentro, né? É. Mostrar pra vocês como tá lá, jogar uma aguinha lá também, né, Ari? E tá precisando, tá cheio precisando, de pó. Muito bom. E como vocês estão pedindo aí, né, pra mostrar, muita gente pra matar a saudade aí, sim, né? Vamos mostrar pra vocês, é pedido de vocês, vocês pedem e a gente faz. Com certeza, é isso aí, pessoal, então vamos lá com a gente. É isso aí, pessoal, bora acompanhar o vídeo, deixa o like aí embaixo se vocês gostaram do vídeo, sim, se inscreve sim também se não for inscrito. E já vamos logo pra colheita, né? Vamos limão aqui. E aí, Ari? Vamos lá colher aqui. Tá bonito, cheio de caldo já, ó. Já. Tão bonito até. Tem muito, hein? Tem bastante, graças a Deus. Tempo atrás ficou sem um pouco, né, Aline? Tava, carregou e ficou. Que tanto de limão, mas não tinha caldo ainda, né? Mas agora, graças a Deus, tem, ó. Agora veio com tudo. Agora veio com tudo, ó. Olha só, pessoal. Bora colher então. Aqui em casa tem quatro pés de limão chinês. É. Uma benção, né? Um limão muito bom e várias utilidades, né? É. O tamanho desse? Ele desenvolveu bastante. Tá grande. Uhum. Tá se apanhar aí pra nós. Esse aqui é bom, né, gente? Quem gosta de um suco de limão? Conserva de pimenta, né? Muito bom também. Olha a quantidade de limão, gente. Um balde quase cheio. Já colhemos. E agora vamos colocar na sacola, né? Creio que vai dar mais de uma, né? Foi só um pé, né, Aline? Foi. Só um pé. Ainda tem mais lá, hein? Tem mais. Tá pra chegar, né, mulher? Tá. Já é uma hora, né? É. Já é uma hora e tá quase chegando. O Ronier chegou em meia, mas tem dia que ele adianta, né? Eita, que fartura de limão, ó. É muito limão. Não teria essa ideia, não. Não, Lê? Não, eu ia pegar limão por limão. É, mais rápido. Agilidade. Uma cheinha. Acompanhar as bananas. Pegar as bananas? Apanhar já tá apanhada. Uma cortar uma penca aqui, né? Nossa, eu jurava que ia dar mais de uma sacola. Sacolinha farturinha. Né? É. Banana. Aquela última que a gente colheu, né? É, né? A última que colheu essa aqui. Seu pai colheu, né? Foi. Ele mora na cidade, né? Vai agradecer. Vai. Não vai precisar comprar banana e nem limão, ó. É complicado aqui, só. Fica tá virada, né?
Entendi. Pronto. Vai deixar preparadinho pra ele, né? Vou pegar uma da Nanica que tá ali. Olha, gente, as bananas. Tem mais lá embaixo. Limão. Agora minha mãe vai levar lá, que eu tô escutando barulho de longe. Já. Já tá vindo. Mais cedo, né? Uma hora. O Ronel chegou em meia, mãe. Agora é uma e pouquinho. Já tá chegando. Aí tem que levar lá, porque geralmente o motorista deixa o Ronel lá na frente, né? Só que como ele tá fechado, porque as vacas tá no pasto ali da frente, né? Aí tem a cerca de choque ali. Aí o motorista vem até ali e deixa o Ronel lá. Aí quando as vacas tá em outro pasto, aí ele passa, né? E deixa o Ronel lá na frente. Como tá fechado ali, ele fica até ali, dá a volta e vai embora. Tô! Minha mãe falou que eu tô boa de ouvido, gente. E eu escuto de longe, hein? Minha mãe já tá entregando lá, gente. Ó, o Ronier descendo a van. Chegou, gente, ó. Super feliz, motorista. E aí, pessoal, boa tarde, como é que vocês? E aí? Estudou muito? Bem. Tá meio desanimado, né? Tá com cara de que estudou muito, não. Tá meio desanimado. A coisinha abriu, tá fechada. Qual? É a rosa do deserto. Abriu mesmo. Vermelhinha. Tem outras aqui pra abrir essa. E aqui, ó. Essa que é trocada. Ah, essa aí é linda. E estamos aqui, gente, ó. Dando uma geral aqui no quintal. Nas plantas, até no início do vídeo vocês viram, né? Algumas partes aí da gente rastelando aqui, tirando um pouco da sujeira, né? Muita folha que cai aqui das árvores, né? Aí de vez em quando tem que fazer uma limpeza, né? Aí aguando aqui os pés de laranja, pé de limão, amora. Aí gravamos algumas partes aí pra colocar no início do vídeo, né? Pra vocês. Minha mãe tá lá. Daqui a pouco eu vou continuar, né? Pra ajudar ela. E depois a gente vai dar uma lavada na casinha, né, mãe? Vai. Que cantinho gostoso, né, ali, né? As árvores. Até maneirou, né, o ar aqui. Nossa. Depois que deu uma limpada e tá aguando, né? Nossa, as plantas. Mais livre, assim, o ar livre, né? É. Mas faz toda a diferença. Verdade. Uma das maiores felicidades da dona de casa é o quintal varrido. É. É verdade ou não é, mãe? É, com certeza. É folha, hein? É. Aqui tem muita árvore aqui. E junta muita folha, viu, pessoal? Uhum. Então, as laranjas agradecem, hein? É. Tem uns pequenininhos aí já, né? A gente tá produzindo. De novo. São uns pequenininhos. O que o senhor Paulinho tá fazendo? Eu tô subindo. De novo. Eu vi, viu você lá em cima. Deu pra te ver você lá em cima. Né? Uhum. Não pode subir. Cadê o boa tarde do pessoal? Boa tarde, pessoal. Vocês estão tudo bem? Ajudando a lavar a casa? Sim. Tá cheio de pó, né? Perigoso te dar alergia ainda. Vem pra cá, vem. Até que termina aí, mãe? Finalizando essa parte aqui já. Vem cá, Paulinho. Olha, de novo. Desce. Tem que ficar com o olho em cima, né, mãe? É. Um olho aqui e um olho lá. Vem cá, Paulo. Vem cá, ele tem uma habilidade de subir e descer. Tava observando ele descer. Ele toma todo o cuidado do mundo, mas não pode facilitar, Paulinho. Perigoso cair e machucar. Entendeu? Cara de sapeca.
Tô falando aqui pra não subir, mas sobe de novo. Não pode. Vai colocar fogo depois, mãe, no cisco? Ah, eu vou tirar mais perto da árvore. Vou pôr fogo depois. Pular pro outro lado, né? É, vou catar esse pauzinho aqui. Tem que olhar bem. Hoje dá certo aí. Primeiro de catar os pauzinhos aqui, né? Tem pezinho, pilhadinho. Então, o resto tá certo que seu pai fez, né? Os pauzinhos ficou pra você cortar. Pra fazer alguma coisa. O Murilo tá fazendo tarefa, pessoal. Ele não tá aqui com a gente. Aí, o senhor Rony saiu logo cedo, viu? Tirou leite, foi ajudar o pastor Antônio. Com a energia lá. Ele foi pra lá, pessoal. Olha o escorpião aqui, ó. Mostra o pessoal ali. Cadê? Aqui, ó. É do preto, né? É. Peraí. É, gente, meu pai saiu desde cedo. Terminou nem a instalação do... Do pastor Antônio. Pegou um pessoal menor. Matou? Matei. Lá em casa não tem não, né? Não. Graças a Deus. É folha mesmo, viu? Não. Finalizamos, gente, ó. Tem aquele monte ali e um monte lá. Depois a gente vai estar colocando fogo para queimar as folhas. Isso. E agora vamos lavar a casa, né? Olha, quem lembra aí, ó. Quem nos acompanha aí há muito tempo, na época que a gente morou na casa de madeira, lembra dessa casa, né? Tem muita história que a gente viveu aqui, né? Muita história, muita coisa, né, gente? Casa de madeira. Aqui era a nossa cozinha. Nossa cozinha era enorme, gente, ó. Tudo aqui era cozinha. Fogão de lenha. A prateleira lá era lugar de lavar vasilha. Aí aqui era... o cantinho da bagunça, né, mãe? Onde colocava... É, colocavam as coisas aqui. Aí aqui era o quarto da minha mãe. Pera aí, gente. Deixa eu ligar aqui. O quarto da minha mãe. E o quarto do Ronier. O Ronier dormia aqui. Aí tinha um guarda-roupa aqui dividindo, né? Que era do Ronier. Aqui da minha mãe. E aqui era o meu quarto. Tem que olhar pro chão, Paulinho. Aqui era... Dava muita alergia, né? É, dava muita alergia. Todo mundo. Vai pra lá que tá cheio de pó aqui. Ô, curioso aí. É o arco-íris com o Paulinho. Foi eu, né? Foi eu e ele que fez. E ali era meu quarto, o quarto do Ronier, da minha mãe. Tem até umas coisas ali que a gente vai tirar, o lençol, coberto. Abri aqui a janela. Aqui, gente, por isso que eu tô dando conta de abrir. Tem um segredinho aqui, ó. Ó. Oh. Que tarde linda. Fresquinha. Pronto, agora tá melhor pra poder ver aqui dentro. Aí tem uma madeira aqui, que é de fazer a parede lá, né, do fogão de lenha. É, sobrou. É, vai sobrar também, né? Creio que vai usar tudo. Vai lavar o fogão de lenha aqui agora. E aqui foi o lugar que a gente preparou várias delícias, várias, né, mãe? Várias mesmo, né, gente? Saiu muita coisa boa daqui. Dá só mais cozinhar aqui, Aline? Sério mesmo. Ele é alto, né? Gostoso cozinhar. Até como aqui, Deus deu pra gente, né? Sempre é tudo desse jeito. Tudo que Deus tem feito gato da gente. É... Olha só. Deixa limpinho pra conservar limpinho, né? Também. Não precisa abandonar. Isso aí. A prateleira também. É direto a gente lava aqui, né, mãe? Isso. Teve uma vez que a gente veio cá, lavou. Lavar
Aí tá cheio de terra, gente. A folha que entra aqui dentro. Mas aqui permanece fechado, ó. Agora o terreiro ficou limpinho. Paulinho tá ali brincando. Paulinho disse que vai subir em cima da árvore mais não, né, Paulinho? Vem pra cá, mais perto da gente. Tá mexendo com as plantas ali. Lavando aqui agora, ó. Tava cheio de terra, né? Tá. O tanque que a gente lavava as vasilhas. No início a gente colocava tudo ali, né? Depois que lavava aqui, passava pra lá. Olha o que eu trouxe! Aguinha pra você. Pra mamãe. Coloquei ali em cima pra me filmar. Mãe! Mãe! Quer água? Quero. Aqui, ó. Água geladinha. Cuidado de buscar água. Obrigada. De nada. Tava com sede ou não? Ninguém responde. Nossa. Ó. Sozinha. O Paulinho ficou todo feliz quando eu trouxe a garrafinha dele. Você lavou o vaso já? Com sabão? Desculpa. Entregar o vaso e ficar aqui também? Prontinho. Agora só um quarto. Jogar água no chão, dá um cheiro de terra, né? Terra molhada? É. É, bom. Cheirinho. Tem energia aqui, mas tá desligado o disjuntor. Né? É. Tem muita terra? Tem, né? Pode ter não, no quarto. Vai lá na cozinha, né? E olha a lindeza aqui, gente. Tá com maribondo. Com maribondo, né? Claro. Tem maribondo já, sabe? Vou nem mexer. Vou jogar água aqui agora. Pra minha mãe, pra ela rapando. E o vídeo tá bom aqui, a claridade? Pode ser de arroz. Claridade? É. Tá. Olha o diretor ali. Pra cá? Tem logo de silêncio. Viu? Uhum. Estranho. Essa aqui não é nome? Mas ali, ali é só madeira. Não. Eu sei que tem uma aqui, né? É. Deixa lá, Paulo, depois eu bebo. Eu bebi lá já. Terminamos, pessoal. E olha quem chegou aqui bem na hora que a gente terminou. Vem ver o que a gente tá fazendo aqui, né, mulher? Tá brilhando, tanto branquinho ficou. Tá cheio de poeira. Mãe de lenha tá com vontade de cozinhar nele hoje. Olha, ficou limpinho. E ele é uma placa de muro, né, Aline? É, isso é a placa de muro. É placa de muro, tijolo. E aqui é tijolo. É. Embaixo é madeira. Madeira. Os pezinhos de madeira. É, gente, essa máquina aqui é do meu avô, pai do meu pai. Ele deixou aqui, tá estragada, né? Da vez que ficou aqui, ele já deixou. Tava estragada. Uhum. Não vou nem levar, não. Vou até ensinar pro irmão dele. A mão dele veio buscar ainda? Prontinho. Deixa eu só
residência. Tudo limpinho. Se foi pra frente, tá bom. Tá lá, né? Agora as galinhas fazem a favor de esparramar. Elas gostam de esparramar, né? Gosto. Trabalho dessa. Elas ciscam, né? Tudo? Cisca. Muito bom, né? As madeiras esparramadas aqui, tudo aqui, né? Ah, e também, a próxima batida vai bater aqui a ração para as vacas. Porque fica um lugar bom, né, Aline? Uhum. Aí, descarregar aqui. Quando chegar, né? É porque descarregou lá, né? E tava ruim pra trazer pra cá. Mais longe, né? Aí vai descarregar aqui já. E vai bater aqui também, mais espaço. E realmente, vai até... Eu falei, porra, vai dar, bater lá na cerâmica. Não estraga, não estragou, né? Foi com jeitinho. Mas e... Bater aqui fica melhor. E não tinha nenhuma lona, né? É. Mas na próxima vai bater aqui, que já vai descarregar aqui. Vamos curtir o momento um pouquinho aqui, né, Aline? Vai dar uma dormidinha aí, uma soneca? Não. Vou fechar a janela ali. Agora minha mãe vai fechar aqui. Deixar fechadinho, né? Como sempre. Era pregado, né? Como se pregou? É, saiu. Saiu. Pronto. Agora... Pô, fogo ali, né? Esquerda. Tá ali, mãe. Tudo limpinho, ó. Paulinho se divertindo. Brincando. Chegamos aqui em casa, pessoal. Bem pertinho. É praticamente colado aqui, né? Né, mãe? Às vezes, muitos acham que é longe, né? É, gente. Pertinho, pertinho. Poucos... Dá nem 30 metros, eu acho. É pertinho mesmo. É igual... É como se diz que... Logo ali não, mineiro não, né? É. A gente não tem noção de quantos metros que é, mas é bem perto mesmo. Daqui você já vê a casinha de madeira. Pra quem vê os vídeos, sempre mostramos de lá, né? É. Tá servido aí, pessoal, garapa? Paulinho gosta, quer não, Linho? Mulher não gosta? Preparei um bolo mole. Sem farinha de trigo. Ficou bom, ficou? É um bolo de coco, gente. Ficou assim, bom. Ficou bom? Eu falei que não ia comer porque eu não gosto de bolo mole, mas ficou bom. E a mãe falou, será que você vai comer? Experimentei, gente, ficou perfeito. Por causa do coco, né? Porque tudo que tem coco, pode deixar comigo. Muito bom, gente. Agora, pessoal, vamos esperar meu pai chegar, né, mãe? Isso. Antes de finalizar o vídeo, mostrar ele. E ele vai vir com lenha, né? É, vou trazer uma lenha. Que a lenha tá pouca, tá precisando de lenha, ficou de lenha. Que o... Vai passar lá na Armandina, né? O Fabiano pegou a lenha lá. Isso. E trazer pra gente. Enquanto isso, nós tá comendo uma garapinha, né, Paulo? Você gosta, meu companheirinho? O Nier não gosta? Eu gosto. Você quer? Não, quero não. Dá um sono, né, garapa? A gente que meio esse ar de tá tomando, né? Que dá um sono na gente, né? Mas um pouquinho, só pra... Ah, dá um pouquinho. Uma caneca cheinha tá bebendo. Um pouquinho. Então, eu bebi meia já. E esse bolo aqui, pessoal, vai o leite condensado. Vai ovo, maisena. E só, né? Por real, só. Não me estou fazendo. É, eu amo leite de coco. Ai. Um bolinho de leite de coco. Colocou a... Caixinha de leite condensado lá dentro do liquidificador assim, escorrendo. Tá escorrendo, e o leite de coco. Leite de coco, o ovo, maisena, a maisena e pão real. Só bate o liquidificador, gente, põe para assar, que é delícia. Muito bom. E fácil fazer, né, também. Bem fácil, e não vai ficar de trigo. E é assado, né? É bolo mole, mas é assado. É muito bom. É. Gente, aproveitar aqui que a gente tá tomando nosso café da tarde, né? Temos aqui alguns abraços pra mandar. Minha mãe vai mandar dois aqui que ela anotou, né? E o restante eu mando, que fui eu que anotei, então ela não vai entender minha letra. É pro Mário, Japão, Tóquio, né? Nos acompanha sempre aí, tá nos acompanhando. E o João Francisco... De Oliveira, de Votorantim, São Paulo. O João Francisco, gente, ele pediu um abraço, disse que meu irmão Danir mandou, né, os vídeos dele.
e pediu pra gente mandar um abraço, João Francisco, abraço, né? De Votorandim, sempre acompanhando aí a gente, comentando. Muito obrigada pelo carinho de vocês todos, que tem por nós. E é isso aí, né, Aline? Tem mais aí? É, a gente tem muito abraço para ser enviado ainda. Aos poucos a gente vai mandando. Conseguindo. É, quero mandar um abraço para Alessandra e filha Paula. E um abraço também para Elaine e os pais José Augusto e Arlete, que moram no interior de São Paulo. Um abraço para vocês. E para Sandra e Maria também, que pediu um abraço. E não poderia deixar, né, a gente mandar um abraço aqui pra minha amiga Ravana. Ela é lá da Bahia. Uhum. Ela ontem fez aniversário, completou 26 anos. Um abraço pra você, Ravana. Meus parabéns. Já mandei mensagem pra ela, né? Desejando os parabéns. Que Deus te abençoe sempre. E que te dê muita, muita saúde, muita felicidade. Que Deus prospere sua vida e da sua família. Meus parabéns, Ravana, né? Que Deus abençoe você sempre. E pra todos, aniversariante de maio, né? Sim. Estão finalizando o mês de maio já, mas todos que fazem, vai fazer. Meus parabéns para todos vocês. Todos. Deus abençoe cada um. O que foi, Paulinho? Encheu? É, e um abraço para todos aí que nos acompanham, tá nos assistindo. Deus possa abençoar a vida de cada um. Muito obrigada pelo carinho que vocês têm pela gente. É, só vocês que, assim, nós sabemos que quem nos acompanha, né? É, não fica constrangido de falar do nome, mas só que vocês sabem, né? Entende. Que é muita gente. E agradecer a todos pelo carinho, né, que vocês têm pela gente. Só Deus mesmo para retribuir cada um de vocês, né? É, conforme vocês necessitam. Que Deus venha suprir a necessidade de cada um de vocês também, né? E assim, muito obrigada por tudo que vocês têm nos acompanhando aí, ajudando, né? Cada dia. É, e sintam aí abraçados pela gente. Um abraço pra todos. Um abraço pessoal, Paulinho. Um abraço pessoal. Um abraço pessoal. Tá na garapa, né, Paulinho? E quem tá aí perguntando, cadê o Sr. Rony, gente? Aqui, ele aqui acabou de chegar com tanto de lenha aqui, gente. É, olha. E aí, pessoal? Tá bem, e aí, pessoal, boa tarde. Como é que vocês estão? Aqui nós também, graças a Deus, né? É, o Mondinho me deu essa lenha, né? E essas aqui pra gente... Pra gente picar, a lenha, né? Tá aí agora. Falta picar, né, amor? Agora pra usar, né? Isso. Graças a Deus nós acabamos lá de fazer a instalação. Ficou prontinho, com energia. Prontinho. Agora só ele, o dia que for fazer lá o plantio dele, né? Ele vai colocar a bomba pra irrigação. Pra irrigar. E é isso aí, né? Pô, graças a Deus deu tudo certo. Ficou bom lá. E a casinha tá limpinha? Quer lá ver? Bora. Olha o terreiro, amor. Pois é, ficou bonito, hein? Coloquei fogo lá já. Ficou bom. Ficou bom demais. Não vi que dentro nem pode pisar aqui dentro, não. Sujar a casa. Ó. Que bom de bater ração agora, né? Ficou bom de bater ração. Pisar lenha. Lena, tá apagado. Tá, o disjuntor lá tá. Ah, tá desarmado? Tá desarmado. Não acende a luz. Trocar ele, né? Pus as madeiras aqui, as outras lá. É a madeira de terminar a parede, uhum, né? Uhum. É. Limpinha. Uhum. O cheirinho antigo. É. Cheirou aquela época que a gente... Eu lembrei do cheiro. Fogão de lenha lá, ó, limpinho também, a prateleira. Uhum. O tanque ele lavei. Isso aí. É. Os quartos limpinhos também. Foi um tempo difícil, mas mesmo assim dá saudade, né? Dá. Foi um tempo de... difícil que nós passou aqui, mas... Poeira, né? Dá saudade de poeira. Chuva. Como... Mas, né, pra tudo, Deus tem um propósito. É isso aí. E Deus, ele é bom e maravilhoso o tempo todo, né? Isso. Justo, fiel. E Deus tem abençoado que a gente... Conseguiu, né? Conseguiu, né? Com a ajuda de muitos, né? Isso. Aí, o canal. Deus abençoe. Pessoal, né? Vocês aí do outro lado que nos deu essa força, mesmo que só em palavras, em oração. Nunca pedimos, né? Mas Deus, as pessoas sentiram o coração te ajudar e nós aceitamos sim, pessoal. E assim... Aceitamos por quê? Porque eu aprendi algo, que quando Deus usa uma pessoa para te abençoar, não dispensa a bênção. Não é... a gente não deve ser ignorante com as coisas de Deus. Não podemos ser ignorantes, né? A gente tem que ser
manso e humilde, né, de coração, como Jesus foi. Isso. E a gente temos que aprender, nós seres humanos temos que aprender e pedir discernimento a Deus, que a gente venha aprender a ouvir, né, aquilo que é de Deus, aquilo que a gente entender, aquilo que vem de Deus para a gente. Isso. E eu agradeço muito a Deus pela vida de todos do canal, né, pela vida de todos, né, sem exceção. Né, os que estão agora, que não tá do começo, que não viram o começo dos vídeos, mas assistiram agora. Eu agradeço a todos, que Deus abençoe vocês aí grandemente. É isso aí. Né, só de vocês assistirem, deixar o like aí, já é uma benção. Né, já é força para nós aqui. E que Deus continue abençoando todos nós, né, nós aqui, vocês daí. E vamos orar, né, juntos, né? Isso. Para que Deus venha nos transformar cada dia, nos dar ânimo, coragem, para vencer todas as lutas, batalhas, que temos lutas, batalhas todos os dias, né, gente? Não temos. Vocês veem a gente fazendo vídeo aí, nós temos luta, gente. Temos, né? Só, temos. É, como diz o ditado, rapadura é doce, mas não é mole não, né, gente? Temos luta, mas Deus a gente, é grande em nossas vidas. Deus é bom, maravilhoso, que mesmo com as lutas, a gente fica feliz com as lutas, por quê? Porque você sabe que Deus está no comando, está na direção, né? Deus dá, né, força para a gente, dá, né, estratégia, para você, tudo ali que você está passando, para você entender que é o agir de Deus na vida da gente, né? Mesmo que passando por dificuldade, luta, problema, não existe um cristão, não existe ninguém sem uma luta, sem uma prova. E aí você fica firme, fiel aí, que Deus tá no controle de tudo, né? Não desanima, né? Porque muitas das vezes tem dias, é normal. Tem dias que a gente tá desanimado, é normal. Mas Deus nos dá ânimo, né? Isso. Só basta a gente trobar o nosso joelho, confiar em Deus e orar e pedir, clamar ao Senhor. Ele nos dará força para estar caminhando e prosseguindo, hein? Pessoal, voltando aqui para finalizar o vídeo, espero que todos vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o joinha aí embaixo. Se inscreve também no canal se não for inscrito. Um grande abraço para todos vocês e até o próximo vídeo. Então é isso aí, pessoal. Fiquem todos com Deus, né? Um forte abraço e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Eu creio que Ele quer. É isso aí, pessoal. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal.